Para quem que a senhora indica o curso de gastronomia? Vamos falar de uma parte prática. Quem gosta de cozinha, quem gosta de manusear alimentos, quem gosta de produzir alimentos, tudo bem, é uma indicação e até meio claro isso. Mas, por exemplo, um profissional de nutrição que quer trabalhar numa cozinha também, é bacana isso? Para quem que a senhora indica? Eu penso, né? A gente não fala eu acho. Eu penso que todos que trabalham com alimento, tá? Nutricionista, gastrônomo, tecnologista de alimento, deve fazer gastronomia, né? Porque cada área vai ter um viés da comida. E acho que quando elas se juntam, é onde dá a diferença do profissional. Eu acho que aí a interdisciplinaridade é o que há de mais rico na gastronomia. Porque a gente não faz a comida sozinho, né? A comida ela vai ter toda uma reação química, física, orgânica. Então, e o gastrônomo muitas vezes não entende disso, mas ele tem que se aliar, ele tem que abraçar os outros profissionais e cada um dá a sua contribuição para que aquilo saia da melhor maneira possível. Então, é uma área muito, muito, muito interdisciplinar. Sempre falo para os meus alunos, ninguém trabalha sozinho. Existe alguma especialização que o senhor aconselhe para os jovens que vão entrar na faculdade agora e vão se formar daqui 5 anos, que o senhor acha que vai estar bombando assim? Olha, eu digo para vocês, eu não posso dar uma área ou dizer sobre uma área. O aluno tem que se perguntar. E ele, na resposta, fazer o que quer fazer mesmo. Porque mercado, novas fronteiras, né? Empreendedorismo, o mercado está sempre de braços abertos. Agora, vai estar bombando. Oh, o senhor falou, por exemplo, do direito desportivo, que é uma área, sim, que está super em alta. Sim, sempre vai estar. O senhor falou também do direito dos idosos, que eu acho que é uma área que deve crescer muito, até porque o número de idosos do Brasil é muito grande e está crescendo cada vez mais, né? O Estatuto da Criança e do Adolescente, direito à saúde, são áreas promissoras para o direito. Direito das telecomunicações. Porque a gente tem aquela parte clássica, né? O direito civil, tributário, isso, penal. Mas é legal, então, o jovem, a galera que está assistindo a gente agora, sacar que existem muitos outros caminhos e não só o convencional, sim, né? É. Eu acho que isso é bacana da gente deixar bem claro, porque tem muita coisa bacana para se fazer, né? Não, tem muita coisa. O direito, assim, ele é promissor. Futuro, não tem. A nossa profissão está na Constituição, no artigo 133 da Constituição Federal. É uma profissão maravilhosa que busca a justiça. E você, quando entrega um direito a uma pessoa, né, que até então era resistido, você se realiza. Não, o curso de Direito é um dos cursos que tem maior gama de possibilidades. Né? Você, inclusive, te dá mais liberdade mesmo de atuação. Mesmo dentro do curso de Direito, você pode falar, não, eu quero ser juiz quando eu crescer, eu quero ser promotor, eu quero uma carreira pública, né, de defesa, de defensoria, tal. Eu quero ser delegado. Então, é para ser delegado, né? Precisa do Direito. Precisa do Direito, são várias profissões que precisam do Direito.